Então se liga, meu parceiro, que eu mando um instrumental. Quem chegou agora? Sarrador profissional. Então o sarrador chegou no instrumental, mas dessa vez ele está com uma nave espacial. Então se liga, até deixei um bilhete. Hoje não vou de carro, hoje eu vou de foguete. Então se liga, que eu mando minha rima de foguete. Agora eu vou buscar as minhas filhas. E a rima é sem lorota. Hoje eu busco delas de I8 na escola. Bagulho é doido, então já deixa aquele like. Que o rap é verdadeiro, o rap é de verdade. Então se liga só, se inscreve no canal. Que quem falou pra tu foi o sarrador profissional. Nossa, Claudio, palmas para mim. Nossa senhora, se eu tivesse as duas mãos agora, eu batia as duas palmas se eu tivesse segurando a câmera, viu? Ah, por favor, deixa o like, né, rapaziada? Ô louco, essa aí eu gostei, dá pra até virar uma música. Ah, né, dá mesmo, gostei. Ficou legal demais, ativa o sininho também, rumo a 1 milhão nesse canal maravilhoso, rapaziada. Certo? Depende muito de vocês pra realizar mais um sonho meu na minha vida. Que esse canal meu individual bater 1 milhão. Só depende de vocês. Pode ter certeza que eu tô sempre trampando e fazendo o melhor conteúdo possível aí pra vocês, tá? Então se inscreve, ativa o sininho, deixa o like, comenta muito. E é isso. E não se esquece, é claro, de se inscrever no canal de todo mundo que mora aqui na Mansão Bert. Tá na descrição. E o Irmãos Bert tá rumo a 10 milhões. Tá na descrição e depende de você. Imagina a gente com a placa de diamante. Mas um sonho seria realizado. Só depende de você, rapaziada. E hoje estamos de 8 novamente. Nossa senhora, que top. Carro dos sonhos, mano. Olha isso aqui, pra... olha isso aqui na frente da casa. Meu Deus do céu. Mano, quando que nós ia imaginar, Claudio, nossas vidas, nossas mentes, nossos cérebros e sonhos intergalácticos, que a gente ia morar numa casa dessa e ter um carro desse? Nossa senhora, não sei. Por isso que eu falo, rapaziada, porque a gente só tem a agradecer, saber usar com sabedoria. Se Deus proporcionou é porque tem um motivo, mas você, pra alcançar, às vezes pode ser muito difícil, mas pra cair... é muito fácil. Filósofo. É isso, rapaziada. Vou buscar minhas filhas hoje de 8 na escola, mano. Com esse carro maravilhoso. Com certeza vai parar o trânsito, vai parar a escola. Eu não sei como que tá funcionando aí a escola. Parece que tá indo poucos alunos ainda, né? Uhum. Não liberou total, mas assim que voltar de vez eu posso fazer a parte 2. Mas antes, deixa aquele like. Eu vou deixar 5 segundos pra você deixar o like, você não deixou ainda. Senão é 100 anos de azar e você não vai arrumar uma namorada por 5 anos aí. Ah, vou deixar o like então. 5, 4, 3, 2, 1. Deixa o like, então vamos nessa. Chegamos na cidade. Chegamos na cidade, senhor. Começar a ver a reação do pessoal. A reação do pessoal, ó, carro. Olha lá olhando. Tá vindo, olhando. Opa, deu uma cumprimentada. Olha o pessoal do bar lá. O pessoal do bar ali também. Opa. E amigo de todo mundo. Amigo de todo mundo. Cidade inteira. Ó, vamos ver aqui, ó. Vai ser legal. Puxa, o zoom na revista. Chega aí, fião. Que hoje vai ter vídeo novo. Puxazinho. Caraca, meu filho aí mesmo! Mano, tá vendo? É nóis! Vou chorar, caraca! Manda um salve aqui no canal então, rapaziada, que o bagulho é doido mesmo! Extraordinário! Quero chorar, mano! Você curte os vídeos ou não? Tá chorando, velho? Amor de criança! Como é o nome de vocês? Fala aí! Luiz, Silva. Vocês moram por aqui? Bora. Aí sim, rapaziada, tamo junto. Nossa, meu pai conhece você. É mesmo? Meu pai que tirou uns galhos lá da sua casa. É nóis. Opa. Rapaz, mano. Nossa, é muito legal, gente. Já parou o baile. É a vida de filme, não entendo, não consigo entender, só agradecer. Obrigado, meu Deus. Ai, que legal. Estamos chegando, só parei aqui para ajustar a câmera que tava acabando a bateria. E acho que agora é daqui a pouco a hora da saída. Daqui a pouco, ó, não esquece, tô pendendo ali. Olha lá, tá saindo, começando a sair. Ai, mano, tô ansioso. Ai, senhor, tô ansioso também. Nossa, as duas já estão ali. As duas ali, ó. Ah, alguém acho que pegou a criança tava na cidade. Certeza, olha as crianças tudo saindo. Não tô acreditando, olha lá. Não tô acreditando, né? Nossa senhor, todo mundo com a mão na boca, não tá acreditando aqui, viu, carro. Senhor. Vai virar lá na frente? Aqui, tá? Vai virar aqui? Cuidado, viu? Virar esse espaço lá de qualquer jeito.
Todo mundo gritando, todo olhando. Todo mundo gritando, olhando. Olha lá, olha lá. Me prestigiando. Olha lá, tá dando certo até. Nossa, que legal, gente. Nossa, que legal. A gente tá sendo atração da cidade. Atração da cidade. Estamos melhor que palhaços. Melhor que palhaços. Olha lá, cara, as duas estão com vergonha, né? Olha lá, carinha. Tô nem acreditando. Tô nem acreditando, olha. Surpresa! Meu Deus, leva a gente tá precisando de uma cara. Tchau, pai! Oi! Sai do carro aí que você vai sair. Vou sair aqui. Nossa senhora, nossa coisa. Gostou? Amei. Meu Deus, eu tô em choque. A gente vai ter que levar agora a gente pra mansão. Gostaram? Gostaram, gostaram? Sim. Murilo. Ó, o Murilão, gostou, Murilão? Da hora? E aí, vamos então, menino? Elas querem tirar foto. Quer tirar foto? Quer. A gente pode ir com vocês na mansão? Ah, olha lá, Bruno. Agora elas querem ir direto pra casa. Você viu, senhor? É, vamos. A gente nossa, só... estudar primeiro, a gente tem lição. Ele já fez, a gente já saindo. Agora a gente tem que... Claro. Pode tirar foto? Deixa eu abrir o celular. Vai dar certo. Vamos conseguir. Vai dar certo, senhor. Ai, obrigada. Imagina. Estudaram direito hoje? Sim. Não sei. Não sei se direito é. Gostou? Pode subir lá pra você ver se você acha legal. Obrigada, viu? Agora a gente. Que apressada, já tô querendo ir embora. Só pra andar em casa, senhor. Tchau, gente. Tchau. Abre isso daqui que eu nem sei abrir. Ah, peraí que eu vou ensinar você como que abre. Isso aqui é diferente, tá? Vai, eu sei, né? Aqui, ó. Vai, Kelly. Vocês gostaram ou ficaram com o problema? Ah, desculpa, viu? Gostou? Vamos ver se ela vai caber aqui, né, cara? Vai. Ai, gente. Quero que... Ai, meu Deus. Cuidado pra não ficar. E aí, foi legal, hein? Foi legal, hein? Ai, tô tão feliz. Ai, que legal. E aí, gente, o que vocês acharam? Gostaram? Muito. Eu tô vermelha aqui do sol. Tô igual um pimentão. Foi que eu fui embora da escola, não aguentava. Também. Vem se a gente decidiu fazer uma surpresinha pra vocês. Vem se eu tirei sabia. 0, daí sei lá. A gente ia vir de ônibus. Vocês iam de ônibus? Sim, a gente ia vir de ônibus da escola. Ah, é. Entendi. E eu vi um molequinho ali olhando pra Alice sem parar. Eu vi também, viu? Né? Eu vi. Mas eu não quero ver. Gente, deixa eu falar aqui. Mas eu gosto dela. Tá dedando você. Estamos Nossa. Em busca. Super é meu crush. Nossa. É. Que aquele molequinho veio. Bom, a gente tá em busca, né, de um crush pra Alice, gente. Pra Alice. Pelo jeito vai vir alguém do colégio dela e da escola dela, eu acho. Da escolinha dela. Não, né? A menina está encantando a quebrada. Encantando a quebrada. Canta a música daqui da quebrada. Não dá nada. Menino encantou a quebrada. Ai, que legal, as duas adoram, né? Curti assim, sabe? Uhum. Já almoçaram, senhor? Será? Essas duas? Não. Comeram não. Merenda na escola? Sim. Não, não quero. Quem tem merenda hoje? Arroz com frango. Não. Resumindo, esse foi o primeiro vídeo que a gente gravou, acho que com elas, né? Esse carro. Uhum. E que vídeos mais vocês querem, meninas? E falem pro pessoal comentar também, se, sei lá, indo levar vocês no shopping com esse carro. Nossa, legal. É, no McDonald's. Sei lá. Comentem, gente, o que vocês querem ver aqui com a BMW i8, meu novo carro, certo? Deixem o like, se inscrevam no canal. Se inscrevam também no canal das Marias, tá na descrição. Sim. Do Claudinho, que tá gravando, e de todos os moradores da Mansão Bert. Eu tô meu irmão, vermelho. João. É, João não tem. O Lucas, Bert. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tá vermelhão. É, se inscreve no todo mundo, se na descrição. Placa de diamante dos irmãos Bert. Tamo junto, vida boa aí. É nóis.